E aí, pessoal? Beleza? Aqui é Fernando Braseiro e este é o Retro Games BR 3.0. Vamos tentar pela terceira vez fazer a nossa série do Horizon Chase Turbo. Na primeira vez não lembro o que foi, na segunda piorou, que também não lembro. Mas agora nós vamos tentar fazer fluir, beleza? Beleza! Não esqueça de se inscrever no canal, muito importante, dê aquela força e vamos ver o que sai. Bora lá! Beleza, estamos abrindo o mapa. Selecionar um jogador, sabe? Quero um jogador. Volta ao mundo, beleza, Creuza. Califórnia, tá, a gente está começando do zero novamente. São Francisco é a primeira. A primeira stage. Show de bola. Ó, o carro tem o vermelho. Vamos ver a velocidade. Não é só velocidade, tá, pessoal? Aceleração, controle. Esse aqui tem mais controle. Eu vou no azulzinho. Só pra ver, eu não lembro como é que é os comandos que eu faço. Eu acredito que seja aqui pelo ASW. Se não me falha a memória, tá, acho que é aqui. Esse aqui, lembrando, é uma homenagem, né? Ele é totalmente baseado no Top Gear, clássico supremo das corridas do Super Nintendo. Só que, claro, é uma versão linda do Top Gear, né? Não que o Top Gear seja feio, tá, pessoal? É que esse aqui é modelo massa, que feito com carinho pelos fãs do Top Gear. Eu não lembro o que é esse escudinho, mas se eu pegar eu ganho mais ponto. Então vamos aproveitar as voltas que eu tenho. Eu tenho turbo em algum lugar, o problema é que eu não lembro qual é o botão que é só no turbo. Será que é o espaço? Depois eu vejo. O espaço. Eita, o cara falou eita, rapaz. Eu só porque eu ia falar eita, o cara falou eita também. Ah, eu tenho que ficar segurando o turbo. Ah, tô batendo nos louquinhos ali, rapaz. Sai da frente, mano. Ah, não tá rolando, o cara mandou. Tô em que posição? Tô em quinto? Agora complicou. Quarto. Eu ainda tô bem, ainda tô bem. Terceiro, o primeiro colocado que tá tenso de chegar nele. Ainda mais sem turbo. Só se conseguir pegar aquele turbinho depois ali. Beleza, e o escudinho eu peguei tudo. Agora tem que pegar é o nitro. Não sei se ainda tem algum nitro pra pegar. Aí, rapaz, quem diria? Na última volta eu consegui ganhar, rapaz. Tá complicadinho porque eu sou no bom, né? Mas tô indo bem. Ó, Mânica. É máquina. Os nomes que são legais. Eu sou o Player, por enquanto. Temos o Máquina, o Oriente, o Crepúsculo, o Cruzador, Nirvana, Carango do Amor, o Car Robô, o Zeus, o Chefe Colorado. Pô, que sacanagem. Neblina, Deja Vu, Royal, Lendário, Dinamite, Cinzento, Terra Vista, Elite 275, Furioso e o Espectro. Os nomes legal, tirando ali o Chefe Colorado, rapaz. Peguei todas as fichas. Peguei bastante combustível. Aí, rapaz, completei o troféu com todos os pontos possíveis. De 120, peguei 130. Legal. Vamos avançar para a próxima fase. Vou testar agora o carrinho vermelho, se eu puder trocar de carro. Aí, vamos testar o carrinho vermelho. O azul vai na boa. Vamos ver se esse aqui também vai. Pedra no caminho, São Francisco. Vamos lá, tio, tem que pegar já uma vantagenzinha. Tem que acordar, botar esses loucos pros cantos aqui, rapaz. Ah, droga, o ruim é que eu pego o nitro e bato, eu perco todo o gás que eu tinha. Se esse aqui, eu não me lembro se ele tem 100% das pistas, né, parecido com o Top Gear. Tinha uma pista do Top Gear que eu gostava muito, que era a noite. Aquela pista da noite era muito legal. Ah, droga, levanta, levanta, levanta. Vamos lá, vamos lá. Tô em. Que posição que eu tô, rapaz? Tô em décimo, que horrível. Nos vemos por aí. Fala comigo, que nem diz o Calvas, rapaz. O Calvas é. Ele conseguiu
Primeira vez que eu joguei ele que me conseguiu o jogo. Sabe naqueles Jack Sparrow bacana? Olha o carrinho azul que eu comandava ali, rapaz. O cara bateu. Já se foi o disco voador. Tem uns escudinhos. Aqueles bagulhete azul, daqui a pouco vai aparecer em algum lugar pra eu pegar. Ali, ah, aquele primeiro ali vai ser complicado. Ok, acabou. Acabou os nitro, rapaz. Achei que aquilo lá era nitro, mas é só combustível. Tô em quarto. Ah, isso aqui vai ser difícil de eu ficar em primeiro. O cara tá muito longe. Só se os caras baterem nas pedrinhas, daí eu tenho uma chance. Ó, os caras estão no visual ainda. Sai, mano! Tem que ficar bem na minha frente. Ah, já era. Fiquei mal colocado nessa aqui. Pelo menos peguei todos os escudos. Ah, eu acho que eu tenho que ganhar a corrida pra poder habilitar, não lembro. Em quarto lugar, peguei todos os escudos, né? Não tá tão ruim. Avançar eu não vou porque eu estou na metade. Eu quero jogar essa pista de novo. Quero ganhar a pista, né? Carrinho vermelho não. Ó, ganhei o carro Nirvana. Olha aí, rapaz. Vamos testar o carrinho. O carrinho Nirvana. Porque o azul nós vencemos, o vermelho ficamos em quarto. Eu tenho que passar essas três pistas de São Francisco pra poder habilitar a próxima, mas eu quero vencer, rapaz. Quero sair mal colocado. Vamos lá, carrinho Nirvana. Vamos ver de que tu é feito. Eita, mano. Ah, fez eu bater, desgramado. Toma. Tá fazendo bater de graça ali, pô. Sai da minha frente, boneco. Camarinha amarela ali tá com más intenções. Sai da frente. Ok, já volto. Aqui eu tenho que tentar ficar mais fechadinho pra pegar todos os escudos. Vai lá, Nirvana. Duas voltas. Estamos em oitavo, dá pra buscar ainda. Dessa vez eu vou guardar os nitro. Já peguei todos os escudinhos. Aê! Agora tá bonito. Vai ali o Impala dos Winchester ali, rapaz. Beleza. Gasolina nós temos. Escudinho já pegamos todos também. Agora é a final lap. Ah, não pode bater, tio! Quarto de novo, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, acelera, acelera, linha reta. Um já foi. Os dois já estão no visual, vamos lá, carrinho. Vamos despepciona. Ah, quase bati na pedra. Ah, não, cara, que sacanagem. Ele bateu e me atrapalhou. Ah, mais uma derrota. Sacanagem, cara, tá vendo bem. Quarto de novo. Não desistirei. Vou pegar o carrinho azul. O chefe colorado. Não, perder pro colorado ainda, rapaz. Que vergonha. Vamos de novo, vamos de novo. Tenho que vencer nessa corrida. Mas como é que na outra série eu ganhei todas? E aqui a luta com a cabeça aqui. Vou na segunda e vou. Agora o azul vai me dar sorte, rapaz. É que eu tô indo com as outras cores. Azul. Grêmio tá me dando. Tem que me dar sorte. Vamos lá, tricolor. Azul, preto e branco, ó. Tem um vermelho embutido no meio ali, mas não faz mal. Vamos, tricolor! Vamos, tricolor! Aí, rapaz! Tá. Assim que começa a situação boa. Precisei gastar nitro. Ah, rapaz! Quase bati nas predas. Tive que desviar aqui na cadeira também. Tamo quinto. Ah, acho que eu falei uma ali, rapaz. Vamos lá, vamos lá. Tamo em quinto já na. Sai da frente, rapaz.
Aí, terceiro. É os dois da frente, os dois vermelhinhos. Sai daí, rapaz. Ah, tá de sacanagem comigo, né? O cara me deu um peteleco e me tirou da frente. Vai, Zulito. Aí. Primeiro já tá no visual. Show. Primeira vez que consigo ficar em primeiro, rapaz. Agora é só manter. Acelera essa bagaça, rapaz. Os caras estão colados em mim. Vou manter no meio da pistinha aqui para não bater nas predas. Agora é só a corrida de segurança. Gasolina tem que chegar. Ah, rapaz, é o carro azul. Tô falando, o carro azul é o carro de ganhar. Cadê o colorado? Cadê? Nem aparece. Sumiu, você foi. Agora vai, ó. Todos escudinho, quase todas gasolina. Ficou bonito. Agora vamos avançar pra terceira pista. Na terceira pista a gente se acha ali. Vamos passar de Los Angeles, Califórnia, Ohio, Massachusetts. Eu vou ir com o mesmo carrão, minha caranguinha azul, que tá dando sorte, rapaz. Duas corridas com ela, duas vitórias. São Francisco, pôr do sol. Uma derrapada básica ali, mas é só pra dar mais uma emoção. Tá, aqui vai ser difícil de pegar todos os escudos. Porque vai ter dos dois lados ali e vai ser complicado de eu manter. Ah, maldito! Vai ser complicado de eu me manter num lugar só. Ali sim era um nitro extra. Parece que são quatro voltas, tá de boa. Vamos só se manter no lugar. Cadê os adversários, pô? Olha ali. Olha que enretar. Vai pegar o retão, já era pra eles. Ainda mais que eu peguei um nitro extra. Eu tive que dar uma freadinha ali pra bater os caras. Relâmpago Marquinhos, rapaz. Aprendi com ele a fazer curva na areia. Acelera. Ah, quase bati. Vamos lá, tem um nitro extra mesmo. Nem minha não. Ah, maldito, sempre tem um retardatário. Vá tomar banho. Ah, não, cara. Vocês estão me atrapalhando de graça, é isso? Sai pra lá, eu tenho dois nitro ainda. Crespou no asfalto, eu vou. Ai, rapaz. Desviei. Vamos mais um. Vamos nessa. Já era, rapaz. Nitrinho extra ali. Fez a diferença. Mais uma vitória, Horizon. Ó, caranga do amor, rapaz. Caranga do amor aí é tinhoso. Quase deu uma treta ali. Essa vez não consigo. Nossa, ainda faltou só dois. Não foi o ruim a pontuação, hein? Assim, faltou só os dois pontinhos dos escudinhos. Conseguimos zerar as três pistas de Los Angeles com vitória. Ó, próxima fase, temos a pista bônus ali, né? O Vale da Morte, que nós abrimos, e o Parque Nacional das Sequoias. Beleza? Próximo vídeo, pessoal, Parque Nacional das Sequoias. Quem puder deixar o likezinho no vídeo, eu agradeço. A gente vai tentar seguir dessa vez o Horizon Chase o máximo possível. A gente sempre conseguiu chegar até a segunda ou a terceira pista. Depois bugou de algum jeito, eu tive que reinstalar o jogo. Vamos de novo nessa. Beleza? Muito obrigado e até a próxima.